Está começando a Hora da Venenosa. E olha, ô Fabiola, eu falei agora há pouco da Fátima Bernardes. E aí muita gente em casa quer saber se ela está namorando ou se ela não está namorando, se a fila andou, se o Bonner é coisa do passado, se a onda agora é namorar com outra pessoa. Sim. Conta pra gente, parece que um dos participantes do programa da Fátima Bernardes tá sendo alvo de comentários depois que ele se separou. O cara que participa do programa da Fátima se separou da mulher. E aí começaram comentários lá no trabalho da Fatiminha. Então, é um médico. Ele é um médico, o nome dele é Dr. Fernando Gomes Pinto. Né? Ele é um neurologista e ele responde a perguntas lá no programa da Fátima. Olha, o cara é bonitão. Dizem lá que ele é muito mais legal, mais bem-humorado que o William Bonner. O William Bonner às vezes é meio ranzinza. Caçarola! E agora o pessoal está comentando aí que desde que ele se separou, surgiram rumores de uma aproximação dele com a Fátima. E ele separou da mulher? Ele separou da mulher dele. Ele tá na pista? Tá na pista. Ela também? E ela também. E estão dizendo lá nos bastidores do programa dela que estaria pintando um clima. Olha, não é nada certo ainda que estão namorando, nada. Não tem essa informação ainda. Mas tem muita gente torcendo pra que role, viu? Quem? Pessoal lá que trabalha com ela. Eu quero nomes. Que gosta dela. Tem nomes? Não, eu não posso contar os nomes das pessoas, senão eu entrego as fontes. Você, né, tá torcendo? Eu tô torcendo. Você eu quer ver sou a Fátima feliz? Torce. Ah, eu torço, porque olha, a Fátima é uma mulher legal. E esse cara aí, dizem que ele é muito gente boa, muito simpático, tem um astral bom, ele é bonitão, ele é cirurgião plástico? Não, ele é neurologista. Neurologista. Não, tá aí, Fátima Bernardes. Ô, Fátima, cai na pista, vai pra cima, seja feliz. Já deve ter. Ah, pega ele, Fátima, pega. Ah, é? Eu quero ele com o boné de novo. Com o boné, não, Bonner, não é boné. Ah, boné.